melhor este projeto, temos de passar a palavra à Rita Belinha. Bom dia, Rita! Bom dia, Rita! Bom dia! Muito bom dia, boa semana a todos. E aqui em Guimarães, a semana começa assim, ó, cheia de energia, é verdade. Este projeto é o projeto Vida Feliz. E eu acho que se nota bem a felicidade aqui no rosto destes jovens. Jovens com mais de 55 anos, é esse o objetivo, que as pessoas que aqui estão tenham mais de 55 anos. E este é então um projeto não só da Câmara Municipal, nós já vamos conhecer melhor a organização deste projeto, mas posso dizer-vos que estão mais de 1000 séniores envolvidos neste projeto em mais de 100 aulas por semana. Aulas de ginástica, aliás, nós estamos agora aqui no pavilhão, este pavilhão em Guimarães dedicado à ginástica, e eu acho que estão aqui algumas dezenas largas de séniores, mas então durante toda a semana são cerca de 1000 aqueles que podem participar em 100 aulas diferentes. Aqui com uma animação, é? Bom dia! Como é que se chama? Esmeralda. Esmeralda, então porquê é que vem cá? Conte-me. Gosto de andar nestes exercícios, faz-me bem, que eu tive problemas de coluna, caí, e faz-me bem. O desporto melhora a sua qualidade de vida. Muito, e alivia muito a minha cabeça, o meu stress, o meu dia-a-dia, que deixei de trabalhar. E então o desporto mantém-na ativa, não é? Muito bom, muito bom. E que aulas é que faz cá? Faço aqui. É a aula de ginástica. Ginástica, dança e tudo. Temos na junta de freguesia, centro de convívio. Fazemos ginástica, temos meninas para serviços manuais, fazemos atividades, vamos fora. Muito bem, vão a concertos. Dança. Sim, sim. Que maravilha. Dança. Então continua lá a sua aula de ginástica, quero para lá dançar. Um senhor, também tenho que falar com o senhor. Bom dia, como é que está? Mais ou menos bem. Ai, eu acho que está muito bem, pela sua alegria aqui a dançar. Como é que se chama? João Miranda Castro. João, e então esta possibilidade que vocês têm, os séniores, mais de 55 anos, graças a este projeto de Vida Feliz, virem fazer desporto, o que é que melhora na sua vida? Sim, isto melhora muita coisa por causa das articulações, dos músculos e assim, portanto isto ajuda-nos a movimentar muito melhor, não é? E faz-lhe bem sabe a quê também? Faz-lhe aqui à cabecinha, não é? Sim. Sente que vai daqui mais animado para encarar leve, o dia. Leve. E dança muito, o que é que gosta mais de fazer? Eu, das atividades, estou dentro da possibilidade que eu tenho. Tenho uma anca que não me ajuda muito, já foi a prótese há uns anos e agora não me doa bastante. E sente que ao mexer-se fica melhor. É, quando dou saltos é que me faz pior um bocadinho, mas. Tem que evitar os saltos, mas há muita coisa para fazer, tá? Muito obrigada, muito obrigada. Vou aproveitar e falar já com Pedro. Olá, Pedro. Pedro Ferreira é um dos responsáveis por este projeto. Antes de mais, explique-nos porque é um projeto da Câmara Municipal associado a uma outra empresa. O que é que vocês pretendem com isto? Nós queremos efetivamente que estas pessoas tenham uma vida mais feliz. O nosso intento é proporcionar momentos diferentes, para além da promoção da atividade física, que as pessoas tenham momentos de felicidade, que possam ter momentos de partilha, de convívio e que sejam realmente mais felizes. São 100 aulas por semana, aulas de quê? Não vai conseguir dizer, mas 100, mas algumas. Sim, são aulas de atividade física, dadas nos promotores locais, que são juntas de freguesia e outras associações, aulas de hidroginástica, de bócia, de senior gym, aqui na Academia de Ginástica. Também a concertos. Certo, vão a concertos, já foram ver um jogo do Vitória Sport Clube, que é uma paixão aqui da região. Foram ver um jogo, tiveram a oportunidade de entrar com os jogadores. E ao cabo vocês não pretendem, não permitem que estes séniores fiquem em casa fechados, não é? Exatamente. O objetivo principal é esse, é conseguirmos que eles tenham uma qualidade de vida maior, não é? São realmente cerca de 1000 os séniores que estão aqui envolvidos neste projeto? Este projeto vai no segundo ano e já tem mais de 1000 participantes. As perspectivas que temos é que cresça exponencialmente. E só pessoas que vivam aqui em Guimarães ou também têm alguns idosos que vêm de um bocadinho mais longe? A esmagadora maioria são do concelho de Guimarães, sim. Quem estiver a ver este nosso direto e quiser vir até estas aulas, o que é que tem que fazer? É fácil, basta dirigir-se ao Multiusos de Guimarães ou então contactar um dos promotores locais, que são mais de 50 já, espalhados pelo concelho de Guimarães.
Muito obrigada, muitos parabéns por este projeto, que realmente faz aqui a diferença então na vida dos séniores de Guimarães. Com mais de 55 anos, qualquer um pode inscrever-se, são mais de 1000 então os séniores que estão aqui, não só neste espaço, mas em vários espaços espalhados pela cidade, e que têm então a oportunidade de fazer diversas modalidades, diversas iniciativas. Nós daqui a pouco vamos mostrar, por exemplo, uma aula de dança e de bócia. Não percam, beijos grandes, até já. Entretanto, vou dançar mais um bocadinho, ok? Um beijinho!